Ele quebrou tudo, ó. Ele quebrou tudo, ó. Ó, tomadas, portas, tudo, ó. Quebrou tudo. Ó, arrancou tudo aqui. Quebrou meu vaso. Quebrou tudo as minhas coisas. Ó. Ainda bem que, graças a Deus, pelo menos ele nasceu da consciência, não quebrou as coisas minhas que eu tinha comprado para instalar a minha cozinha. De tudo isso, menos o não, né? Mas a casa, ele acabou com a minha casa. Quebrou tudo. Ó. E tá lá em cima da casa, quebrando mais coisa ainda, ó. Com cimento que eu comprei ontem, ó. Ó.